Na edição do Diário do Sul desta segunda-feira, 13 de maio, todos os caminhos vão dar a Fátima, onde estão milhares de peregrinos para assinalar os 96 anos da primeira aparição de Nossa Senhora de Fátima. Neste jornal, também a notícia que a EPRAL acolheu o projeto nacional 7 dias com os mídia, onde o Grupo Diário do Sul mostrou que a realidade aumentada acresce valor à imprensa. Na capa, salienta-se ainda que a sala de situação do Comando Territorial de Évora da GNR funciona 24 horas por dia. Outro destaque é a inexistência de reumatologistas no Alentejo há quase um ano. Também há notícia que os canaviais ganharam uma medalha de ouro na patinagem artística. Ainda nesta edição, o suplemento literário Dom Quixote, tal como acontece todas as segundas-feiras. Estas e outras notícias podem ser lidas no Diário do Sul de 13 de maio, se encontrar à venda nas melhores bancas do Alentejo ou em pay para em www.diariodosul.com.pt.